aqui, pessoal, a parte que vai embaixo e em cima está numa espessura maior. Então aqui vai ter as lateral aqui. É que as travessinhas aqui estão numa largura maior. Que as outras peças ali estão tudo com. Estão mais fininhas aí. 1 centímetro e pouquinho. Depois vai estar aí na descrição as medidas aí. Eu vou passar todos os detalhes, não vai ter erro. Então, eu deixei separado aqui para mim não fazer confusão. Então, aquela ali vai na parte de trás. Essa aqui é do lado. Embaixo e em cima. Então, aqui, pessoal, eu vou montar aqui. Eu vou começar aqui com essas duas peças maiores aqui. Que são as de 61,7. E duas dessas aí. Que estão com 57,6. Então, essas duas aqui. As que estão na espessura mais larga aí. Eu vou escolher o melhor lado para ficar para fora. E vai ser montada essa peça por baixo. Daquela lá, assim, ó, nessa posição. Então. Todas as peças é só cortar na medida que eu passei. Caso se deu alguma diferença de bitola, duas aqui, é só vocês colocar nessa posição aqui, ó. Tá as duas rentinha. E essas duas aqui, aquela ali, tem que dar essa diferença aqui, ó. Daqui até aqui. Ela tem que ser menor que essa, exatamente. É a largura das duas juntas. Só essas duas aqui que tem que fazer essa conferir e cortar as por último. O resto aí não altera na sequência de montar. Coloco o esquadro aqui dentro. Pessoal, nas costas, essa aqui é a parte de cima. Então essas quatro madeirinhas aqui, somando as quatro, dá 27. Então eu coloquei aqui. Então só para explicar que eu vou fazer um risco ali. Pessoal, tá no risco, que é aquela parte onde que eu pus aqui, então vai ficar dentro do risco para cima. E aqui agora eu medi 11 centímetros, vou deixar 11 livre e vou pôr aqui a outra.
montada aqui a parte de cima, né? A parte de trás já tá aqui. Essa parte aqui vai ser a parte de baixo. Tem essas duas aqui, vai ser aqui embaixo. Aqui a largura não altera, somando as duas aqui deu 16. Aqui deu 27. Aquela que vai no, onde que tá o exato 27, aqui é 16. Pode ser a madeira que você estiver aí, desde que dê 16. No caso aqui eu pus duas. Uma mais larga, mais feita, dá os 16. Aqui a madeirinha que tá com 6.2, coloca ela aqui a parte de cima, vou riscar e vou deixar esse vão aqui. Aqui. Essa aqui, pessoal, tá medindo aí 9 Aqui, pessoal, para fazer a fixação aí, fiz esse gabaritinho, tá 2.8 aqui e 2.5 aqui. Vai ser nos cantos de cima e canto de baixo. Aqui embaixo aqui, ó, vai ficar nessa parte de alta para ter lugar de furar, né? Aqui, pessoal, no acabamento eu vou estar usando aqui um verniz PU, que é o PU70 aí. É um verniz poliuretano à base de água.
É um verniz muito mal, não tá passando com o pincel aí. E não tem odor nenhum. Aqui, pessoal, tá o fim de mais um projeto aí. Eu não vou montar ela aqui porque eu não bebo bebida, né? Eu tinha essas garrafas aqui de vinho. Então aqui vai ser umas tacinhas pequenas. E aqui vai ser os copinhos e aqui é para 5 ou 6 garrafas aqui de bebida. É, eu ia colocar para pôr a taça, pessoal. Essa peça aqui ia ser fixada assim, ó. Nesse estilo. Vou ter uma beiradinha mais ou menos isso aí. E ficar por baixo aqui, ó. Mas é para um primo meu aí, eu não bebo vinho, não queria taça. Então eu tirei aqui do projeto, que era esse aqui. Mas se fosse para pôr, ia ser por baixo ali sim. E as taças iam entrar pelo lado. E aqui sim. Então eram essas duas pecinhas aqui, até estava cortada, a mesma medida dessa aqui da frente aqui, ó. É como vocês viram, pessoal, eu dei o acabamento disso aqui. Isso aqui não é um estilo efeito safari, isso aqui é um estilo envelhecido, porque eu queimei mais que o normal e depois vim escovando, tirando o carvão com a escova, para dar esse tom envelhecido. E o acabamento aqui, pessoal, daí no vídeo não dá para vocês verem, mas está como se fosse um vidro, porque aquele verniz ali pegou a base d'água, ele tem um efeito vitrificado, então... Fica um acabamento muito bonito aí, como de umas ranhadas no primeiro. E depois, na hora de lixar, eu fiz o efeito ficar essas manchas mais brancas. Foi onde que eu lixei mais. Então, em vez de fazer aquele efeito safári só no fogo, ficou preto e depois na escova. E na hora de lixar, aonde você quer que fica branco, você lixa um pouquinho a mais. Então, eu fui lixando e controlando aí na hora de lixar para dar esse efeito aí. Dessas rajas mais claras. E aqui, pessoal, ele ficou aqui, ó, 65 de altura por 58. Aqui sobrou 11 centímetros livre. Aqui 11 livre. Daqui até aqui são 27. A parte das costas, que é a madeira, são 16 centímetros. A parte da frente aqui é 9 e aquela ali no meio ali são 6 centímetros e esse vão aqui é 6 centímetros também. Eu vou deixar aí na descrição as medidas. E esse projeto aqui, a sugestão, pessoal, se vocês for fazer o projeto, vocês já põem as buchinhas aí, ó, de montagem. Como vocês viram, tá, são 4 furos, tem um em cada canto aqui. E aqui embaixo tá mais em cima aqui, para ter acesso aí a chave e poder estar apertando. Então eu tô usando aqui, pessoal, vai como brinde aí, 4 buchinhas para tijolo furado, porque em muitos casos aí tijolo é furado, né? Então 4 buchinhas e 4 parafusos. Então 4 buchinhas dessa aqui com 4 parafusos sai 50 centavos cada joguinho, R$2 aí, pessoal, vai de brinde, que já fica mais fácil aí. E como vocês sabem, o cliente vai ser seu aliado aí, porque hoje em dia todo mundo quer ostentar aí uma foto aí na rede social, né? Então, acabou que gosta de beber uma, ele vai encher isso aqui e vai bater a foto, vai mandar para os amigos dele, aí você já sabe, né? É mais uma encomenda que vai aparecer aí com certeza, sem vocês terem esforço nenhum. Se você gostou do projeto, não esquece, deixe seu like, seu comentário, se você tem vontade de adquirir os produtos aí, tem o link aí na descrição do vídeo e também tem um cupom de desconto aí para o seguidor do canal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.